Olha só, durante toda essa semana nós vamos mostrar para vocês uma das regiões mais prósperas do país no agronegócio. Soja, milho, algodão, cacau, é o Oeste Baiano. E para começar, você vai ver um resumo do que o agro da Bahia tem na primeira reportagem da série. No tabuleiro da Bahia tem uma região onde o agro é rei. É o oeste do estado, que junto com Tocantins, Piauí e Maranhão, forma o Mato-Piba. A sigla, que reúne as quatro unidades da federação, virou sinônimo de prosperidade. Há vários fatores que contribuem para o sucesso do agro nessa região. Entre eles, o manejo adequado do solo, a luminosidade, que é intensa e favorece o desenvolvimento das plantas, e a água, que abastece os pivôs de irrigação. Aqui, a produtividade média de grãos, fibras e frutas é uma das mais altas do país. A soja chega a render 67 sacas por hectare, o algodão, 330 arrobas, milho irrigado, 180 sacas, sorgo, 60 sacas por hectare. E quem diria, o cacau, cultivado tradicionalmente na mata, fosse se dar tão bem no meio do cerrado, em pleno sol. Aqui eu falo 250 arroba é pouco, né? Já pensa um pouco mais, eu falo 300, e a gente não está longe da realidade quando fala 400 arroba por hectare tranquilamente. Você vai conhecer histórias dos pioneiros que chegaram aqui nos anos 90 e com a ajuda da pesquisa, do investimento em tecnologia e da formação de mão de obra, estão construindo a nova fronteira agrícola do país. Como Dona Carminha, que veio do Rio Grande do Sul e se transformou numa gigante na produção de grãos. E eu costumo dizer que, graças a Deus, os baianos e os nordestinos nos receberam com muita determinação. E os desafios enfrentados pelos produtores para continuar crescendo e gerando riquezas. Hoje o desafio maior para crescer é a questão da energia. Então, assim, hoje nós temos potencial de crescer mais, mas se prende ainda na questão de energia. Então, tem muita demanda e pouca oferta. Ainda temos um grande desafio que é a logística. Sempre tem sido isso, né? A dificuldade de exportação. Não faz sentido levar uma carga de algodão para Santos para ser exportado por lá, quando nós poderíamos, a grande parte desse algodão, ser exportado aqui para o Salvador. O que o agro da Bahia tem? A partir desta semana, no Agroband.